Olá, eu sou Virginia e você está no canal Gina Artesanatos. Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. É sua primeira vez aqui? Deixa eu te pedir uma coisa. Se inscreve aí, ative o sininho para você não perder um só vídeo. Nós postamos vídeos todos os dias. Deixa seu like, porque isso ajuda muito no crescimento do canal. E me segue lá nas minhas redes sociais, porque eu vou estar por lá te aguardando. E hoje, pessoal, eu vou trazer para vocês uma ideia de uma bota feita com EVA. Então fica aí que são 30 segundinhos e nós já voltamos com a nossa ideia. Roda a vinheta. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish. Bom, pessoal, aqui tá a botinha, certo? Eu usei essa botinha para pendurar na lareira e colocar doces. Vocês vão ver uma foto aqui, vou deixar aqui desse lado. Dá uma olhadinha aqui. Ficou linda, né? Então, eu não coloquei nada aqui, porque a botinha eu deixei fixa na lareira. Coloquei os doces. Coloquei a quantidade de crianças que tem aqui, né? Meus filhos, meus sobrinhos. E aqui eles tiraram os doces e deixaram a botinha. Mas se você quiser colocar alguma coisinha aqui, você põe, pendura e depois tira, tá? Então essa foi a nossa ideia de hoje. Deixa aí nos comentários o que é que você achou. Agora agradeço a todos que ficaram comigo até esse momento. Você que vem todos os dias, que deixa seu like, que tá deixando seu feedback. Muito obrigada e um beijo no coração de todos. Até a próxima!